Galera, estamos aqui com mais um vídeo no canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí. Vamos chegar logo no 1 milhão de inscritos. E deixa o like nesse vídeo que a meta é de 5 mil likes. 5 mil likes estão batendo aí, ó, rapidão. Então muito obrigado a cada um aí que tá apoiando o canal. E vamos nessa, galerinha, pois nesse vídeo eu vou estar derrotando todos os outros jogadores nesse simulador aqui de batalha naval, onde vou estar construindo um grande exército. Eu já fiz aqui, galera, um tutorial, né, que mostra aqui como é que é o início e tudo mais, né, como que funciona mais ou menos o jogo. E que eu entendi que essa housing aqui, ela aumenta a capacidade aí de tropas. Tá ali, ó, 7/7. Eu vou estar construindo aqui, né, uma casa, vamos lá. E essa casa vai aumentar a capacidade de tropas, ó, de 7/7 foi para 7/9. Então posso dar upgrade, entendeu? Só que o upgrade tá custando 3 mil, então por enquanto não tá valendo a pena. Ó, tem aqui um gerador de eletricidade. Vamos ver o que ele faz. Tá aí o gerador de eletricidade e ele dá dinheiro, galera. Então, ó, gerador de eletricidade dá dinheiro. E também aqui essa fábrica dá dinheiro, ó. Tá dando dinheiro. Deixa eu ver se tem mais pra construir. No momento, não tem como construir mais fábrica, né? E nem gerador de eletricidade. Então, o que que eu vou estar fazendo, galera? Tem que estar comprando os botões que tem atualmente aqui, né? Tem esse airbase aqui, ó, que é a base de aviões. Vamos construir. Então é daqui que vai estar saindo os aviões, tá? É daí que saem os aviões. E tem aqui a torre de observação. Será que a gente precisa dessa torre para conseguir enviar nossas tropas? Já já a gente testa. Apareceu um botão aqui custando 10 mil de dinheiro. 10 mil de dinheiro, galera. Ó, 10 mil de dinheiro. E pelo jeito aqui eu já consigo colocar aviões. Tá vendo? Ó, 10 mil é mais barato. Não, 8 mil na verdade é mais barato. Aí tem o de 15 mil e o de 10 mil. O de 15 mil aqui, galera, com certeza vai ser o melhor, sim, né? Pra ter um exército aí mais forte. Tem esse submarino, galera, que eu já tenho porque eu comprei todas as Game Pass antes de iniciar o vídeo. Olha isso aqui. Todas eu já comprei, entendeu? Tem Game Pass aí, galera, pra dar o dobro de tropas. Então imagina, se tiver, vamos supor, 30 tropas, né? Eu vou ter 60. Então vou ter uma vantagem gigantesca sobre os meus inimigos aqui. E vamos ver quem que vai ser o meu maior inimigo. Quem que é o mais forte, ó. Esse Balt. O Balt aqui é o mais forte. Ó o desenho dele aqui, ó. Ele é aquele que tá lá na frente, ó. Tá vendo? É o que tá lá na frente. Ele é o mais forte e eu vi que a base dele nem tá completa ainda, né? Ele tem poucas construções. Não vou falar dele não porque eu não tenho quase nada aqui. Mas é isso. Assistam até o final que eu quero ver, galera, se tem como deixar essa ilha cheia. Porque se tem espaço pra lá, espaço pra cá, eu acho que é porque tem como deixar cheia aí, né? Então agora tem a construção aqui de 10 mil que eu vou colocar logo, ó. 10 mil ou 15 mil? Ah, galera, vou esperar até o dinheiro de colocar o de 15 mil, já que é o melhor, né? Eu até aconselho vocês fazerem isso também, colocar tipo sempre o melhor. Mas porque também tô com a Game Pass que dá o dobro de ganhos. Não, então faz, ó, compra o mais baratinho e depois vai comprando o melhor. Senão você vai acabar perdendo tempo demais. É porque como eu tenho Game Pass, eu consigo dinheiro muito rápido, entendeu? Aqui, ó, a fábrica pra conseguir mais dinheiro. Opa, opa, opa. Vamos conseguir aqui mais dinheiro. E peraí que lá em cima tem mais alguma coisa. Torre de observação. Ó, tem como construir outro gerador de eletricidade aqui. Então, mais money, né? Aê, mais money. É isso. E pera aí, galera, a base aqui da minha frente aqui, ó, essa torre de petróleo tem que ser minha, ó. E já é minha, galera, ó. Já é minha. Os inimigos tiveram que sair correndo. Na verdade, galera, o cara que tinha dominado, acho que ele saiu, ele se retirou, né? E é até bom se ele se retirar, que eu vou pra cima com tudo, hein. Vou pra cima com tudo, deixa eu ver aqui o que eu posso fazer. Ó, vou construir esse hangar aqui de petróleo. Eu não sei muito bem pra que ele serve, mas já coloquei, tá? Submarino, vai, vamos construir. 300, pronto. Ó, já vamos ter aí submarino, calma aí. Que isso? Galera, o que que tem aqui? Tem barco dos inimigos aqui, ó. Será que tá roubando meu petróleo aí? Será, galera? Olha lá, só sei que eu spawnei o meu lá, ó. Não. Olha lá, aí ele vai lá pegar petróleo lá, né, ó. Então isso aumenta meus ganhos. É bem importante, hein. É bem importante, então, isso aqui. 5 mil pra dar upgrade, não vou dar upgrade agora. Eu vou focar em aumentar meus ganhos. Agora, de que forma? Na fábrica
e no gerador de eletricidade, não é isso? Então vamos dar upgrade nele, ó, 5.000. Vai, ó, 5.000. Aê, upgrade. Só que a fábrica é bem barata pra dar upgrade, ó, 150 de dinheiro só. Aí tem mais um upgrade, né, ó, que é de 10.000, vamos dar esse upgrade logo. Upgrade de 10.000. Aê, vai, pronto. Isso aqui então, galera, é o máximo, né? Isso aqui é o máximo, até o level 3 é o máximo que tem aqui no jogo, então. Vamos ver, vai que aparece alguma outra construção aí com level 4. Tem como estar fazendo rebirth. Então já completei 17% de tudo. E os rebirth, eles dão 0.2 a mais aí de ganhos, né? 0.2, ó. É pouco, mas de pouquinho em pouquinho vai longe. Vamos colocar essa indústria aqui no máximo também. Já que dá muito, muito dinheiro. Vamos ver quanto dinheiro que eu tô ganhando por vez ali. Calma aí. Não, vamos ver aqui, ó. Quanto dinheiro eu tô ganhando por vez na fábrica? 108. Ó, 108 de dinheiro por vez. Sendo que não é por segundo, é menos tempo ainda, ó. É muito rápido, ó. É milésimos, né? Por milésimos. Então, calma aí. Que agora eu quero ver o que, que eu vou fazer. Vou aumentar minhas tropas. Tá 9/9, mas colocando essas casas aqui, vai aumentar ainda mais, ó. Olha lá, 9/11. Ó, aí sim. Pra dar upgrade aqui, então, no gerador de eletricidade, 5 mil, pronto, 5 mil. 5 mil gastos. 30 mil pro level 3. 30 mil. Cê é doido, isso é caro demais. Ficou muito caro. Esse aqui também é 30 mil. Nossa, eu não tinha visto aqui não, velho. 30 mil é caro. Ganha 30 mil. É um absurdo. Pera aí, vamos dar upgrade aqui. Aê, agora aqui também. E o level 3 dele é quanto? Pra dar upgrade, vamos ver? 9 mil, é. É considerável, né? 9 mil, considerável. Olha lá, galera, meu submarino. Olha lá, meu submarino. Tá indo pra cima com tudo. Vai, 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 submarino. Deixa eu só ver o que mais que eu posso estar fazendo aqui. Uma torre de observação, que eu não sei pra que que serve, galera. Já que, ó, já tô construindo aviões, né? Mesmo assim, vou fazer. Tô com bastante dinheiro. Ó, e fazendo essa torre de observação, eu liberei, galera, um avião aqui de Robux. Eu só vou fazer a base dele, já que eu tenho ele, né? Já vou fazer a base dele aqui, ó. Pronto, ele vai começar a ser construído aí. Tem que dar upgrade nele? Pelo jeito não, né? Tá bugado aí, sei lá. Olha, capturei. Eu capturei o quê? Ih, galera. Não, o que eu capturei foi esse. Aí sozinho capturou o outro lá. Nossa, velho, minhas tropas estão insanas. Deixa eu ver aqui, galera, ó. Nossa, já capturei um monte. Tô dominando tudo. Não, galera, eu vou ganhar dinheiro muito rápido dessa forma. Então vamos lá que eu preciso melhorar minhas tropas. Eu preciso estar melhorando minhas tropas, já que eu tô dominando tudo, né? E o inimigo ali, o tal do Balt, será que ele não está atacando? Pode ser isso. Olha lá, o vermelho sou eu, galera, tô dominando tudo. Pera aí então. Aqui tem como você configurar, galera, o jeito que você quer atacar, aonde que você quer atacar, entendeu? Tem como você recuar, tá vendo aquele nome ali, ó, attacking? É porque ele tá atacando, mas se eu apertar ali, minhas tropas recuam, né? Ó, outra housing aqui, 19/19. Por conta das Game Pass aí, galera, eu devo estar muito insano nesse jogo. Ó, aqui tem um negócio aqui de 55 mil pra construir. Vou construir logo mais insano, galera, mais brabo. O que tiver de melhor aí, vou construir. Vamos dar upgrade aqui na base de aviões, pronto. Mais uma torre de observação, vai. Aê. Tá vendo? Que construindo, galera. Aí vai liberando mais e mais e mais. E tá onde de rebirth? 29%. E olha só como é que tá minha ilha já. E é 29%. Imagina quando ficar em 100%. Housing. Aê. Ó, tem um negócio aqui pra helicóptero. Vamos colocar então. Pronto. Tem outra indústria. Será que dá dinheiro essa indústria aí? Só sei que precisa ser uma coisa que eu gosto aqui, né? Um gerador de eletricidade. Vamos obter mais money, mais money. Vai, ó. Mais um upgrade, pronto. Outra casa aqui, ó. 24/25. Vamos aumentando. Depois eu vou pegar essas casas e vou dar upgrade nelas, pra deixar tudo no máximo. Eu quero deixar tudo, tudo full, galera. 100% total, total. Vamos, o que mais tem aqui? Esse UAU. UAU é muro, né, galera? É, UAU é muro.
Ah, então eu vou deixar por último. Se é muro, eu vou deixar por último. Porque a gente não vai usar muito esse negócio de muro, não. E vocês viram, galera, que esse aqui de 55 mil... Ó, esse aqui de 55 mil, ele é aqueles que carrega o porta-aviões, ó. Ó aqui, ó, porta-aviões. Tá mostrando transparente aqui os aviõezinhos em cima. 10 mil de dinheiro, vamos construir mais uma outra coisa. Essa aqui de 15 mil, ó, que é a mais cara que tem. Já tô colocando logo os mais caros, ó. Vamos construir. Aqui também vamos construir, né, ó, a melhor base aí de helicópteros. Aê. O gerador de energia, já eu vou dar upgrade aí. Nossa, galera, tem como construir muita coisa. Tá maluco, tem como construir muitas e muitas coisas. Como eu tenho Game Pass e eu tô tendo um lucro muito alto aí, eu vou deixar pra colocar logo o mais caro assim que tiver, ó, 55 mil, entendeu? Sempre os mais caros. Ó, já eu devo construir naquelas outras ilhazinhas ali, né? Já. Vamos ver que áreas eu dominei? Quase tudo, galera. Ô, louco, quase tudo. Então, pera aí, que a meta é dominar tudo. Well segment. Cadê? Tem como mudar a minha cor? É, tem que ser uma cor que os inimigos não usam, né? Que cor que eles não usam? Eu nem sei, galera, que cor que eles não usam. Que eu comprei um Game Pass aí de cor, só que eu não sei diferenciar qual é a de Robux e qual que não é a de Robux. 5 mil, vamos dar upgrade aqui, ó, vai. Que aí a gente consegue farmar mais dinheiro, não é isso? Ou eu tô errado? Acho que eu tô certo, ó. 20 mil pra dar outro upgrade, calma aí. Pera aí, esse negócio do Nuclear Pointer aqui dá dinheiro também, galera, ó. Isso aqui dá dinheiro também. E tem outro pra lá no canto, não tem outro? Pera aí então, deixa eu deixar no máximo então. Level 3 é o máximo, né? Então eu vou deixar no máximo, pronto. Tá no máximo, agora sim que eu vou ganhar dinheiro, hein. Ó. Quanto dinheiro por vez? 480 de dinheiro por vez, galera. 480 por vez. É assustador, velho, a quantidade que eu tô farmando. Ó, outra casa. Já tá em 29/29 aí, né, ó. De tropa e tudo mais. O gerador aqui, ó, de energia. No máximo. Ó como ele ficou bonitão. Ô, louco, ó. Várias energias saindo. Isso aqui, ó, pra colocar mais tropas, né, ó. Vamos construir aqui de 15 mil, então. Pronto, 15 mil. Vou dar upgrade aí, né, nessa casa aí. Nessa aqui também. A torre de observação vou dar upgrade também. Não sei muito, muito pra que serve. Mas tô dando upgrade em tudo, ó. Casa, pronto. Aqui o nuclear, galera. Já tava dando dinheiro aqui, ó. Eu que não tinha visto. Não sabia que dava dinheiro, não. Tivesse visto aí, já ter dado upgrade já faz tempo, hein. Vai, vamos construir outro aqui, ó. O de 55 mil. É esse que eu quero. Mais brabo. Pera aí, será que tem que construir um muro pra poder construir alguma coisa nas outras ilhas? Eu acho que é, ó. 10 mil de dinheiro, vamos colocar aqui outro de 55 mil. Mas não tem dinheiro pra isso. Eu não tenho, galera. 55 mil, não tenho. Só sei que eu vou dar upgrade nas casas agora. Vamos maximizar esse exército. Vamos deixar no level máximo aí. Maximizar tudo. Vai. Isso, gerador aqui, vai. No máximo 40/41, olha só, 40/41. Vou dar upgrade aqui também no dock. Vamos esperar completar ali, ó, upgrade aí. Posso dar outro upgrade aqui no dock, né, ó, vai. Outro upgrade, isso. Quero deixar insano aí, galera. Level 3, é o máximo mesmo? É, daqui também é o máximo. Então é isso mesmo, galera. Level 3 é o máximo, vamos ver, ó, se é o máximo. Ó, upgrading. Vai. É, tá no máximo também, pronto. Então tem muitas coisas que eu já estou maximizando aqui, né, galerinha? Bastantes coisas já estão ficando no máximo, ó. Tô aumentando bastante aí a quantidade de tropas. Ó, essas casas aqui, ó, deixando tudo elas no level 3. Minhas tropas vão ficar, tipo, insanamente insanas. Falta o que mais pra dar upgrade, hein, galera? Vou sair dando upgrade nas casas tudo, pronto. É isso aí que eu quero fazer. Deixar todas as casas no máximo, ó. Daqui de cima dá pra ver as casas. Tá aqui, pronto. E dá pra ver o botão também. Esse zoom é muito importante, galera, ó. Que dá pra ver o botão, aonde que precisa e tudo mais. 55 mil, vai. Pronto. Construção zona aí. A torre de observação. Coloca, aê. Ó, já apareceu outra opção de muro aí. Tá aparecendo, ó, vários lugares pra colocar os muros em volta, né. Onde tiver mais 3 de força, é porque tá no máximo. Aqui, ó, tem mais 2, então vamos colocar mais 3. Mais 3 de força, é isso. Ó, mais 2,
Vamos colocar mais 3. Aê. Nossa, velho, tem muitas casas aqui, galera, pra aumentar a força da tropa. Olha lá, ó, 63/63. Meu Deus, tô insano demais, galerinha. Ó, esses dois aqui também tem que dar upgrade. Então bora. Eu acho que questão de casa, só tem esses dois, mas aqueles dois ali na frente, né, pra deixar no máximo. Tem casa demais, galera, então tem como deixar o exército gigantesco, gigantesco. Não, eu quero ver como é que tá indo minhas tropas ali, galera, olha lá, ó. Tá vendo? Aqueles submarinos ali são todos meus. Esses submarinos aí é que tá me ajudando a dominar tudo, velho. Submarino aí de Robux. Bravo demais. Upgrade, pronto. Aí vai, upgrade. E o centro de comando aqui? Não é importante? Por que que eu não dei mais upgrade? Vamos lá, ó. Poxa, pronto, level 2 só. Ô, louco. Esse aqui já tá, ó. Esse aqui tá mostrando aqui, ó. 10 mil, que é pra mudar, mas eu já coloquei o máximo ali. Não tem por que mudar, né, galera? Torre de observação. Vamos melhorar, vai. Ih, galera, travou. Caiu o jogo, será? Travou, aí, voltou. É, tá voltando, tá travando de novo, galera. O que que tá acontecendo com esse jogo? Nossa, velho, quanto... Não, galera, olha como que tá ficando bonito. Olha o tamanho dessa ilha. Construção zona toda. E o dono do jogo atualizou. Então vou reconectar e já volto. Voltei, galerinha, e por um lado bom, salva, tá vendo, ó, salvou tudo. Que bom. E vamos continuar, vamos continuar. Quanto está aqui a porcentagem? 55% ainda. Cê é louco, galera, tem tanta coisa assim pra construir. É, também eu não construí, tipo, os muros ainda, né, ó. E tem como dar upgrade no muro pra deixar muito bonitão. Nossa, muito bonito. Realmente, galera, realmente dá pra deixar bem bonito. O que mais, o que mais, o que mais que eu posso dar do upgrade aqui? Ó, os amarelos vamos ignorar. Só se tiver como aumentar o level, ó, que nem esse aqui tem como aumentar o level. Aí, upgrade, pronto. 25 mil, vamos dar upgrade aqui pra aumentar os ganhos, ó. Isso aqui que tava faltando, galera. Eu tava imaginando ali, o que tá faltando ainda? Tem, nossa, bastante coisa, mas de mais importante é os que dá aumenta nossos ganhos, né? Olha lá, tem mais um lá pra deixar no máximo, ó. De eletricidade aqui, tá escondido, né? Vai, upgrade. Ah, galera, tá de brincadeira que o dono do jogo atualizou de novo. Não, se atualizou de novo, galera, aí, não. Aí ficou chato, aí ficou chato, galera. Não torcer pra não, mas eu acho que sim, galera. Como trava assim o dinheiro, ó. De novo! Que esse dono do jogo tá dando shutdown toda hora, mano? O cara ficou louco, galera. Não pode dar tanto shutdown assim não, galera. Fica chata, a jogabilidade fica muito chata. Tá doido. O bom que reconecta rápido, pelo menos, né? Vamos ver se é, ó. É, ó, rapidão. Só que é chato, a gente tá ali jogando, nada, pô, cai. Ó, vamos escolher aqui a bandeira, então. Pronto, pera aí. Tá aqui a bandeira, aí. E, galera, vocês viram, ó, que eu tenho um rebirth aqui, né, ó. Vocês viram que eu tenho um rebirth, né? Que eu já joguei o jogo. Só que eu não tinha entendido nada. Eu não tinha entendido nada, nada, nada do jogo, galera. Então por isso que eu tive que regravar o vídeo, né? Pera aí, vamos colocar no máximo, pronto, vai. 60 mil, vai, no máximo. Aê. Então o que que aconteceu, galera? Eu não tinha entendido nada, nada, nada. Então eu tive que regravar, porque agora eu estou pegando mais o jeito agora, né? Tô sabendo mais como é que funciona. Não é bicho de sete cabeças não, galera. Cada coisinha aqui tem uma função. Nada fica de enfeite. Então vai pro máximo. Aqui, tá dando upgrade aqui, né, ó. No gerador de eletricidade. Aê. Mais muro. Ó, do outro lado ainda não apareceu nada, hein. Do outro lado ainda não apareceu nada, galerinha. Então vamos estar construindo ali do outro lado. Calma aí, calma aí, calma aí. Vai, aparece alguma coisa aqui, vai. Aparece alguma coisa aqui. Ó, dá upgrade aqui, pronto. Mais 5 mil aqui. Aê. Galera, eu já sabia. Eu já sabia que ia ter como construir nessa ilha aqui, ó. Eu já sabia. Oxe, andando em cima da água. Eu já sabia, galera, que ia ter como construir alguma coisa aqui. Só que aí no início do vídeo eu falei pra vocês, eu perguntei, né, será que é até onde vai essa ilha? Já pra causar curiosidade aí, pra, entendeu?
Pra não dar spoiler, né, galera? Mas meio que deu spoiler, mas porque eu já tô quase desbloqueando mesmo, então não dá, não, né, dá spoilerzinho. Então bora. Vamos construir mais muro pra cá. E agora aqui vamos colocar mais um outro muro. Ó, upgrade Big Helicopter. Oh, meu Deus. Ó, 50 mil, galera, mas vai ficar gigantesco esse negócio aqui, vamos ver, ó. Ó. Ó como que tá ficando, galera. Ó, ficou gigantão, hein. E agora? Construir, pera aí. Ah, tá. Ali bugou, achei que tem como construir alguma outra coisa ali. É pra trocar, na verdade, né, galera? Se quiser trocar, mas não vou tá fazendo isso, não. Vamos, o upgrade aqui na torre de observação. O upgrade aqui na casa. É isso. Upgrade no muro. E pra valer a pena os rebirths desse jogo, galera, tem que dar muitos rebirths. Tipo, nossa, muitos rebirths. 25 mil, aê. E agora o que mais? Vamos vir aqui, ó, no muro. Pronto. Outro muro. Eu acho que tem que completar um muro pra aparecer as construções da outra ilha, galera. Tem que comprar, maximizar os muros aí. Vamos testar pra ver se é isso mesmo, ó. Tem mais muro pra cá. Então vamos correr até aqui, ó. Tem mais muro, é isso. E vamos ver se já vai aparecer as construções da outra ilha, hein. Vai, aparece. Aparece aí as construções da outra ilha. É, eu acho que tem que maximizar aqui, ó. Vamos fazer o teste, ó. Eu acho que vai maximizar aqui na frente, não é isso, ó? Esse aqui deve ser o último, né? Bora ver. Não, esse aqui é o último. Esse é o último. Ó, agora sim, ó. Liberou as construções da outra ilha. Eu quero ver o que, que vai ter pra esse lado aqui, hein? Nossa, galera, tô conseguindo dinheiro tão rápido que não tá dando tempo de gastar. Não tá dando tempo de gastar. Ó, só dá esse upgrade mais caro aqui, né? Que aí eu acho que começa a dar tempo de gastar. Ó, vamos ver. Vamos fazer um teste aí. Ih, chegou uma pessoa aqui, galera. Quem é esse? Só sei que chegou um aqui. E vamos ver. Nossa, veio essa batalha, galera. Olha lá no céu esse monte de avião. Que batalha extraordinária. Pera aí, vamos ver como é que tá aqui. Nossa, a briga tá feia. A briga tá feia, galera. Cê é doido, vai, upgrade aqui também. Ó, vocês viram que tem que aumentar as tropas ainda mais. Eu achei que já tava no máximo, não tá no máximo. Tem essas casas aqui, né, que tem como deixar. Nossa, insanamente insano aí. Então vamos lá. 83, ó, 85. Será que vai dar mais de 100 aí de tropas? Acima de 100? Imagina 4 pessoas no máximo brigando. Eu só quero que vocês imaginem aí, galera. É, pelo jeito vai passar de 100, né, com a outra ilha, galera. Porque tem outra ilha lá. Eu acho que só nessa já vai passar de 100, hein? Fica vendo, ó. Aí. Isso aqui é do que, galera? Isso aqui, ó. O que que é isso? Eu não tinha visto isso, não, ó. Colocou uma bandeira aí. Pera aí, viu? Mais um upgrade. Aqui tem mais outro upgrade. Não tá dando tempo de gastar, galera. Tô lucrando demais. Não tá dando tempo de gastar. Ó, nuclear aqui também tá aumentando os ganhos, né? Isso aqui, ó, nuclear. Vai, compra. Vamos ver, só isso aqui que falta deixar no máximo aqui dessa ilha, né? Ou já tá no máximo? Já tá tudo no máximo, não é isso? Ó, dessa ilha aqui já tá tudo no máximo. Então vamos ir andando aqui. E antes de chegar na outra ilha, eu vou dando upgrade aqui nos muros, ó. O muro tenta que level, é level 2 só? É. É level 2 isso aqui, né? Ó, level 2, vai. 10 mil cada upgrade. Pera aí, isso aqui é BR que tá atrás de mim? Ó, tem um tal de King Policy ali que falou alguma coisa. E o que tá atrás de mim aqui, o nome dele é... Hyder David. Ah, Hyder David 2011. Esse é o nome dele, então vamos continuar construindo os muros aqui. Vai. Foi o que eu falei, galera, maximizar tudo. Nossa, não. Olha essa base, galera. Olha essa base, mano. Cê é doido.
Vamos. Indústria agora, vamos colocar aqui essa indústria. Ó, aqui ó, já tá com 101 de tropas, imagina construindo algumas casas aqui no máximo. Vai ficar o quê? Uns 115 aí? Falei, galera, Game Pass do dobro aí é surreal. Olha, tem um hangar do drone aqui, hein? Nossa, o drone, galera, tava faltando o drone, velho. Eu não tinha visto esse drone não, galera. Da Game Pass, né, ó. O drone aí. Pera aí, drone, pera aí. Será que o drone já saiu já? Dali? 12.500, pronto. Mais upgrade. Mais outro upgrade. Vamos colocar aqui no máximo, ó. Pronto, pá, fábrica gigantona aí. Vai. Tamanho dessas fábricas, galera. Como que tá ficando, hein? Calma aí. Que eu vou voltar aqui agora pra deixar essas casas aqui, ó. Tudo no máximo, ó. Já tá 115, pera aí. Já tá 115 de tropas, galera. Tem como deixar mais ainda. Tem como deixar... Ah, agora aqui que eu vou deixar no máximo, ó. 50 mil, vai. Tô com 500 mil de dinheiro. Parece que eu nem tô gastando dinheiro. Não tô dando conta de gastar, galera. Mesmo dando upgrade caro aí de 20 mil, 30 mil, 50 mil. Não tô dando conta de gastar. Ó, por aqui ficou tudo full, né, ó, é. Por aqui tá tudo full. E cadê o drone? O drone deve tá por aí, galera, no céu, hein. Se você quer batalha, não. Realmente, galera, é uma batalha naval extraordinária, olha aquilo ali. É assustador, velho, ó. Um monte de avião batendo aí. E faltou aqui dar upgrade desse lado aqui do muro. Foi o que eu falei, rebirth não compensa muito não. Já tem como fazer rebirth, mas eu não vou fazer. Tá, é 0.2 ali, como vocês viram, né, galera? Os ganhos, então tem que fazer rebirth até demais aqui pra valer a pena. Calma aí, que tem como dar upgrade aqui também, ó. Que eu não coloquei aqui ainda, 40 mil de dinheiro, ó, vai. Upgrade, pronto. Tem algum botão azul por aqui? Não. Só botão amarelo pra tá trocando alguma coisa se eu quiser, mas eu não quero tá trocando, não. É, galera, pelo que eu vi, deixando tudo full, né? Em questões dos botões, tá tudo full. 100%. Agora, com os upgrades também tá tudo full. Nossa, deu uma travada aqui agora que, pelo amor de Deus. 119 tropas no totais, galera, 119. A Game Pass dá o dobro aí, é apelona demais, demais, demais. Agora eu tenho o dobro. Não, achei lindo demais, galera, isso aqui, ó. Olha essa ilha toda completa. Então é isso, né, galera, esse foi o vídeo. Só que antes de finalizar, eu vou estar caminhando até chegar lá na frente, tá bom? Vou caminhar até lá na frente só pra vocês verem aqui como que funciona. Mas pera aí. Ó, isso aqui é meu. Eu posso estar construindo aqui, então não tá no máximo não, galera. Não tá no máximo não. Na ilha tá no máximo, aqui não, ó. Tem como eu estar colocando aqui, ó, umas torretes aqui. Né, ó, pra estar defendendo aqui. Defendendo aqui minha torrezona aqui de petróleo. Ó. Não, agora ficou top. Agora ficou top defendendo aqui. Quero ver quem que vem pra cima, hein. Quero só ver quem que vem pra cima. Aqui, ó, o hovercraft, galera, vai voando, ó isso. Ó lá, vai voando. Ó, aqui a navezona mãe, tem como em cima? Não tem como em cima, né. Vamos ver o que que tem aqui, ó. Isso aqui é só enfeite, né. Prédiozinho pequenininho. Ó aqui a batalha, galera. Tô no meio da batalha. Eita, tá explodindo avião, tá explodindo tudo aqui. Eu precisava mostrar isso aqui pra vocês de perto, galera. Batalha, ó. Tem uns aviões aí andando devagarzinho, jogando bomba. Esse jogo é magnífico, galera. Precisava de um jogo desse aí no Roblox. Talvez tenha um jogo, mas desse jeito aqui que eu tô vendo tudo bonitinho assim, não vi até agora não. Nossa, véi. O avião soltou um míssil e acabou com um barco aqui na minha frente, vocês viram? Derrubou ali o naviozão. Pera aí, esse negócio aqui, ó. Esse negócio nuclear aqui. Tem todas as ilhas? É, no meio de todas as ilhas. Tipo assim, ó. Ó lá, tem várias, ó. Que a gente faz aqui? Cadê eu? Ih, eu tô embaixo. Eu, hein? Buguei agora. Mas então é isso, galera. Vocês podem ver que o mapa inteiro tá em guerra. É nóis, tamo junto. Muito obrigado. Pode ver que eu tenho 1 milhão de dinheiro. Sou mais rico aqui do servidor. É nóis e... Falou!